produtos em gôndolas. Nos supermercados, os produtos são agrupados em gôndolas, geralmente identificadas com palavras como frios, bebidas, carnes, etc. Para encontrar os produtos que buscamos, temos que saber a que categorias pertencem e encontrar as gôndolas de nosso interesse. Tudo é feito para estimular as vendas ou facilitar as nossas compras. Produtos não pensam, são pensados. Cabem bem em gôndolas, mesmo que imprensados. Nós pensamos. Não podemos caber em gôndolas. Não temos que gostar de gôndolas para abrigar nossas ideias. É confortável comprar no supermercado com gôndolas, prateleiras e etiquetas bem dispostas. É confortável também ter nossas ideias gondolizadas, prateleirizadas e etiquetadas. É confortável, mas atenta contra nossa dignidade. Pertencer a um grupo que tem ideias próximas pode nos asfixiar. O ideal é que não aceitemos etiquetas sobre nossas atitudes ou nossas ideias postas por nós ou pelos outros. Na prática, não etiquetemos as atitudes e as ideias dos outros, seja para aceitá-las ou rejeitá-las. A experiência que Paulo relata em 1 Coríntios 1 nos ajuda quando ele diz o seguinte: eu me refiro ao fato de cada um de vocês dizer: eu sou de Paulo, eu sou de Apolo, eu sou de Cefas, eu sou de Cristo. Será que Cristo está dividido? Vamos pensar nisso. Tenha um bom dia. É o meu desejo aqui do Israel Belo de Azevedo. E para você que me tem acompanhado aqui pelo YouTube, eu quero lhe dar um abraço mais uma vez e fazer alguns pedidos. Primeiro, dê o seu like, o seu gostei, se você gostou, é claro. Segundo, inscreva-se no meu canal. Terceiro, ative aquele sininho para você receber as notícias de novas postagens de vídeos que eu faço. E assim vamos ficar mais tempo juntos. Um abraço! Mais uma vez aqui para você, do Israel Belo de Azevedo.